E aí galera, beleza? Vou fazer mais um vídeo aqui galera, na minha roça hoje. Aqui veio eu, minha mãe e meu pai, viemos quebrar uns milho pra comer amanhã à noite de fogueira. Viemos quebrar os milho aqui e mostrar pra vocês daqui, beleza? Aqui galera, onde era a batata. Aqui embaixo eu plantei todinho feijão de corda. Ali do cano pra cima meu pai plantou feijão de arranca. Ali tá nosso feijão. Esse aqui já tá maduro já, graças a Deus. Aqui tá minha mãe quebrando milho para fazer pamonha e canjica. Tem feijão de corda galera aqui no meio do milho, que nós plantou. Aqui tá minha mãe quebrando milho. Fazer canjica, né mãe? Amanhã ou hoje de noite? Fazer hoje. Ó, o feijão de corda apodrece todinho, olha. Tem que catar na chuva, não catar e fica apodrecendo. Já tá naquele dia do sol. Tem embaixo sadia ainda, caroço. Se botar no sol, aproveita ainda, velho, essa coisada. Ai, feijão não é espiga. Tem sim, olha aí na frente. Ai. Ali na frente tá meu pai galera, o cara tá no feijão de corda. Já já eu vou mostrar ele ali. Eu pensei que esse milho tinha ali, aqui. É que nem ficou ratado, né? É. Aqui galera, o milho embrejou. Aí por isso que ele não deu tão bom. Tem um aqui galera. Maravilha aqui ó. Isso que é bom pra pessoa morar num sítio. Não tem coisa melhor. Tá vendo galera? Espiga de milho mais bonito nesse mundo. Fazer uma canjiquinha, uma pamonha e comer assado mais tarde, né? Se Deus quiser. Vou levar uma pra minha sogra também. Amanhã eu venho quebrar amanhã de manhã. Vou levar pra minha sogra. Ali tá minha mãe, já tá com uma coisa enxuta, mão cheia já. Ontem ela foi caçar lenha, mas meu pai, galera. Meu pai soltou o pau que não podia, bateu na perna dela, quase quebra. Oi mãe. Foi no meu pé. Cadê? Hein? Tá inchado, mãe disse? Aqui. Foi do lado da batata, não foi? Foi o pau que bateu em cima. Meu pai tem 76 anos, aí querendo dar uma de novo, galera. Aí foi levantar um pau sem poder. Quase mata foi a mulher, quase mata foi mãe. Soltou o pau, quase arrebenta a canela da véia ontem. Aqui é mais enxuto que o outro lado, né mãe? Foi. Calor é esse? Oxe, já tá com calor mesmo, tô não. Eu já morrendo de calor. Só com esse casaco. Vou mostrar aqui o meu pai aqui pra vocês aqui, galera. Catando feijão de corda, já arrumou quase meio saco ali. Lá do outro lado também é milho. E aqui é assim, galera. Nosso dia a dia na roça é assim. Catando feijão de corda, milho. Aqui tá meu pai catando feijão de corda. Tem muito podre, pai. O pai já catou ali na frente, perto de Daniel. Aqui, galera, que ele já catou já. Já catou um monte já de feijão de corda. É bom o cara comer verde, fazer feijão topeiro. E galera, feijão de corda onde ele plantou.
aqui, galera. Ele catou aqui hoje. Ferrão de corda aqui, nós plantou aqui. Ele plantou só ferrão de corda. Plantou os milho, mas uns passarinhos arrancou o milho. Aí ficou só ferrão de corda, ó. A gente tá bonito aqui o ferrão de corda. Tem um pezinho de milho ali. Lá embaixo é a barragem do governo. Tá bem cheiona, galera. Aqui nesses últimos meses aqui que se passou foi bastante chuvoso. Choveu bem, bastante. Os pastos estão tudo verde, graças a Deus, ó. Como vocês podem ver aí no vídeo. Tudo verde. E é isso aí, a pessoa só tem que agradecer a Deus, né? Pelo que a pessoa tem, pela oportunidade que ele dá da pessoa trabalhar, pela saúde, pelo tudo que ele faz nessa vida, pela colheita de mil. Nem aquele ditado, né, galera? A pessoa só colhe o que planta. Se a pessoa não plantar, não colhe nada, né, velho? Mais tarde fazer umas pamonhinhas para comer com os irmãos. Chamar os irmãos para comer também, né? Família, para comer uma pamonhinha e uma canjiquinha. Meu outro irmão foi trabalhar, o meu primo, galera. Eu fui ontem, como vocês podem ver lá no outro vídeo. Eu fui ontem, mas hoje me siga a cabeça doendo. Não deu pra mim ir. Aí vim aqui pra roça mais minha mãe. Mais tarde nós vamos buscar lenha. Mais tarde. Olha, galera, cada espiga bonitona aqui, ó. Mais tarde nós vamos buscar lenha. Mais tarde. Eu vou filmar pra vocês também lá, nós indo buscar lenha. Beleza? Meu pai ainda tá catando feijão de corda, gente, tá indo, é. Já arrumou quase, já arrumou um bocado bom ali, ó, como vocês podem ver no saco. E tá catando mais ainda. Todo dia ele vem aqui na roça aqui. Eu dei esse pedaço para ele plantar milho, feijão de corda. Tem ali em cima também os feijão que ele plantou. Aí todo dia ele vem aqui na roça. Ó, pai, quebra esse milho aí. Eu já tô com as mãos cheias, ó, aqui, ó. Amanhã eu vou quebrar uns pra minha sogra também. O pai vai quebrar tudo amanhã? É. Nossa, meu milho verde. Lá onde o pai catou ali em Daniel ainda tem feijão de corda que eu vi. O pai não catou direito não. Olha, mas aqui. Então. Amarelo não dá paz, isso aqui é banguela. Amarelando na paz quer dizer o que, mãe? E aqui tá o casal raiz aí. Minha mãe aqui, meu pai vai ali já, ó. E aqui na nossa roça tem de tudo um pouco. Tem milho, feijão de corda, feijão da ranca. Tem proteína de batata ali, já tá quase boa de comer também. É da rainha da praia. Mãe, é escolhendo, mas milho por quê? O pai disse que não era para quebrar assim, catando pelos meios.
Pai disse que é pra quebrar no canto só. Ah, quebrou foi o pé com tudo. Não posso quebrar essa não, quebra aqui. É? Quebra ali. Ai, caiu as duas. Uma lá e outra cá. A outra lá. A outra tá a banguela. Oxe, banguela? Não presta não, banguela. Não jogue não, que ainda tem caroço. Dá pra comer, Não, rapaz. dá pra comer assado. Tem não mesmo. Olha. Oxe, tem só a paia. Oxe, olha, feijão de cebola, olha. Mas não quis catar. Não tá não, porque tá chovendo. Então galera, o vídeo de hoje vai ser esse. Mostrando aqui nós na roça, quebrando milho, pra fazer pamonha, canjica e comer assado mais tarde, né? E deixar uns pra comer amanhã também na fogueira. Amanhã nós vamos quebrar mais, eu mostro mais pra vocês, beleza? Fique com Deus, que Deus abençoe vocês todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.